Perdi-me muitas vezes pelo mar, com o ouvido cheio de flores recém-cortadas, com a língua cheia de amor e de agonia. Muitas vezes me perdi pelo mar, como me perco no coração de alguns meninos. Porque as rosas buscam em frente uma dura paisagem de osso, e as mãos do homem não têm mais sentido que imitar as raízes sob a terra. Como me perco no coração de alguns meninos. Perdi-me muitas vezes pelo mar. Ignorante da água, vou buscando uma morte de luz que me consuma. Frederico Garcia Lorca.